novo do Sebrae, com uma metodologia inovadora, onde o potencial empreendedor ou o empresário, ele pode participar por meio de conhecer ferramentas tipo Design Thinking, Pitch Elevator, Canvas, diferenciação de modelo de negócio. E ele serve para a pessoa que tiver uma ideia, tiver um projeto ou tiver um negócio. E por meio dessa metodologia inovadora, é possível conhecer, testar e experimentar essa ideia, esse projeto ou esse negócio. Para você que é de Ourinhos e região e tem a intenção ou a ideia ou um projeto de negócio, ou mesmo você que é empresário, venha conhecer mais sobre o Empreenda. Sou aluna de Direito da Universidade Unifil aqui de Ourinhos. E a faculdade ela veio com uma proposta, né, de parceria junto com o Sebrae para estar desenvolvendo novas oportunidades de negócio e empreendedores dentro do centro acadêmico. E nessa oportunidade eu já havia procurado antecipadamente o Sebrae. Então o Empreenda trouxe uma visão maior, né, não só da minha vida como empreendedora, mas da minha vida como pessoa, como eu geria esse negócio de forma consciente. Então, os tópicos mais importantes para mim dentro da capacitação Empreenda foi me conhecer como empreendedora e também conhecer mais o meu negócio. Eu acredito que o Empreenda é um dos passos fundamentais para que você conheça realmente e explore as suas ideias e que muitas empresas fecham devido à ausência de planejamento. Então, a gente tem um potencial muito grande, muito rico, muito vasto, mas que realmente precisa ser explorado de forma mais planejada. O recado que eu posso dar às pessoas que desejam empreender é que venham buscar capacitação, conhecimento, além do desejo, porque o desejo é nato, mas que precisa de ajuda para que ele seja moldado da melhor forma possível. Eu me sinto mais preparada para abrir o meu próprio negócio, porque o desejo, nós temos de empreender a ideia também, mas ela precisa de um planejamento e ela precisa também de ferramentas para que evite futuramente o negócio ele não prosperar. O curso Empreenda trouxe a possibilidade de a gente enxergar que a gente precisa ter um equilíbrio entre a nossa vida pessoal, social, familiar e também os nossos negócios para que a gente tenha êxito profissional. Agora, após finalizar o curso Empreenda, eu tenho maior segurança para pôr em prática a minha ideia de negócio, abrir a minha empresa ou a minha microempresa. Em breve, eu espero estar participando de outro vídeo do Sebrae, já com o meu negócio estabelecido e poder falar que valeu a pena e que o meu negócio é um sucesso, devido aos aprendizados do curso Empreenda.